Neste vídeo eu quero lhe mostrar 4 motivos que você não deve comprar o Galaxy A22. Pois é, eu já trouxe aqui os motivos para você comprar, mas eu também tenho que ser sincero e trazer alguns detalhes muito importantes antes da compra. Então, sem enrolação, vamos pro vídeo. Antes de começar aqui a trazer para você os motivos que você não deve comprar o Galaxy A22, é importante falar que tudo que eu irei trazer aqui é baseado na minha opinião. Então, possa ser que você concorde ou discorde, mas ainda assim, eu acho que é importante você saber destes detalhes. E eu quero aqui começar já falando sobre a resolução da tela do Galaxy A22. Pois é, eu trouxe a tela como um dos motivos até para você comprar o Galaxy A22 e não é mentira e não quero aqui trazer confusão. O caso é que, embora nós temos aqui uma tela Super AMOLED, né, do tipo Super AMOLED, com uma boa qualidade, a resolução aqui em si é uma resolução HD+, enquanto muitos outros modelos de celulares, nós temos uma resolução Full HD+. E nisso existe às vezes uma diferença, tem pessoas que preferem uma tela, por exemplo, do tipo IPS LCD com uma resolução Full HD+, do que aqui como no caso do Galaxy A22, que temos uma tela Super AMOLED, que vai trazer para você cores mais vivas, mas uma resolução um pouco inferior. Eu particularmente acho que cada um, né, tem que realmente escolher aquilo que mais lhe agrada, mas não vejo o fato da resolução ser mais baixa trazer ela como uma coisa ruim. Mas é um ponto para você levar em consideração, principalmente se você está acostumado com uma tela com a resolução Full HD+. O segundo motivo é a qualidade do som aqui no Galaxy A22. Nós temos aqui um som mono, não é um som estéreo, e além disso, quando ele está da metade para cima, o som ele começa a distorcer, fazendo com que perca um pouco a qualidade. Não significa que o som vai ficar horrível, não é isso. Mas para quem é mais crítico, né, que gosta de um som com boa qualidade, talvez o Galaxy A22 não valha atender neste quesito. E o terceiro motivo, que para mim é o mais importante para você que está querendo comprar o Galaxy A22, ou até mesmo já comprou e agora está vendo o vídeo, é o fato de nós não termos aqui a proteção Gorilla Glass. Se você não sabe o que é a proteção Gorilla Glass, ele é um vidro, que no caso aqui dos celulares, ele protege evitando arranhões e até mesmo ele não quebrar em quedas acidentais, dependendo da altura e da força do impacto. Então nós não temos esse tipo de proteção aqui no celular e é por conta disso que eu venho aqui recomendar mais uma vez para você a sempre utilizar uma capa protetora e também película protetora das melhores que você achar, para você não ter dor de cabeça de acabar quebrando, né, tendo arranhões aqui no celular. Temos uma tela Super AMOLED, se essa tela aqui cai e quebra, o preço para você consertar ele é bem elevado, talvez às vezes nem compensando consertar e sim comprar um outro celular. Se você está a fim de querer comprar acessórios como capas, películas de proteção, eu vou deixar aqui o link na descrição onde você pode comprar por bons preços e capas de boa qualidade. E o quarto motivo eu vou te contar depois que você se inscrever aí no canal e fazer parte da família Compra Aprovada, para ficar sempre antenado de boas informações, saber detalhes importantes dos aparelhos que você está querendo comprar, como também muitos outros tipos de análise, fone de ouvido, smartwatch e muito mais. Então se inscreve no canal, curta o vídeo também se estiver gostando até aqui, porque eu estou sempre disposto a lhe ajudar e o seu like me motiva a trazer novos conteúdos. Mas depois do recadinho, e eu sei que agora você já se inscreveu, o último motivo, que também não deixa de ser importante, é um detalhe que vale a pena você sempre ficar atento, é o fato do modo noturno das câmeras do Galaxy A22 às vezes não ser tão eficiente. Eu já trouxe aqui um vídeo só de teste de câmeras, trazendo cada detalhe sobre o Galaxy A22 em imagens de dias, em imagens à noite, e o modo noturno, nas minhas análises, você vai poder ver com detalhes, vou deixar até o link aí na descrição para você depois conferir a análise completa, eu não achei ele muito eficiente. Em imagens, mesmo com modo noturno e o modo noturno desativado, era praticamente a mesma coisa. Era um pouquinho a mais de brilho que eu conseguia perceber com o modo noturno ativado, coisa que eu esperava um pouco mais se eu comparasse com outros modelos da linha da Samsung com o modo noturno também ativado. Então vai aí um motivo para você se atentar se você gosta de tirar imagens à noite e utilizar o recurso
de modo noturno. Bem, era estes motivos que eu queria trazer hoje para você. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que esse vídeo tenha lhe ajudado agora você ter mais noção para tomar a decisão se o Galaxy A22 vale ou não a pena comprar. Vai ter links na descrição dele, caso você se interesse em comprá-lo, e eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!